box é corpo e alma. É. Mas ele não me pode acertar na cara. É pá, tem que acertar na cara. O meu. Oscar. Bruno. How could you let this happen, Miguel? You said to me that we were going to do this until it's complete. Well, it's not complete, Miguel. É fato, a chega está sempre esgotada, mas como é que eu vou resolver o problema? A reserva está em nome de Castelo. Acorda a luz. Leve-me ao hospital, pressa. You're asking me to take a dime. Look how they lean against each other, crumble. It's like they're holding each other up for stability, but if you just touch one, they'd all fall apart and break. When I fall asleep at night, who do you think I think of? It's okay. I'm not gonna hurt you. Mas fez de propósito. Não fez nada de propósito. Eu não ouvi nos olhos dele. Mas era uma bebida de caraças. E um passado agreste mudo. Quanto mais te enches de gente.